No dia de hoje, os nossos atletas se apresentaram aqui no Bangu, devidamente usando as máscaras de proteção individual, devidamente orientados quanto à higiene das suas mãos, em lavar, uso do álcool gel. E essa é a primeira etapa do Jogo Seguro, que é o protocolo da Federação do Futebol do Estado do Rio de Janeiro, junto com os clubes da Série A. Então, hoje, você está vendo aqui um laboratório para fazer a coleta de material, sangue, né, para ser feito o exame sorológico de IgG e IgM, que são dois marcadores, para Covid-19. Né. É nesse momento que é feito o exame e é liberado o laudo. Nós avaliamos os atletas que, porventura, têm algum tipo de alteração para positividade de antígeno, ou seja, do vírus. Ele será orientado a cumprir todo o seu isolamento, ficar na parte do isolamento social como um todo, né? Fazer a quarentena. Né? E os demais atletas que não apresentarem nenhum antígeno, nenhum anticorpo, ou só apresentarem um anticorpo, que já é uma defesa do organismo frente ao vírus, serão liberados e colocados em isolamento, né, individual, em seus quartos, né, quem está no hotel, tudo, com a devida orientação de como se comportar. E a partir de então, serão dados novos passos em relação a um possível retorno, né, inicialmente aos treinamentos, depois aos jogos, sempre seguindo protocolos rígidos de segurança para o atleta e para a sua família e para a sociedade como um todo. Então isso é muito importante e principalmente a federação, os clubes, estarão sempre respeitando as determinações dos nossos governantes e das autoridades sanitárias para o momento da pandemia do Covid-19. Seguindo um novo mundo, né, que verdadeiramente depois de tudo isso, de março de 2019, quando do início da pandemia, né, de restrição do que nós temos acompanhado no momento, foram desenvolvidas plataformas em que os nossos preparadores físicos, né, fisiologista, o treinador e tudo, estão fazendo toda essa metodologia por meio de uma plataforma digital e que é acompanhado todo o treinamento com a nossa equipe de fisioterapia, né, e também qualquer alteração que se apresente aos atletas, como alguma dor muscular, alguma dor articular, algum posicionamento diferente do corpo do atleta. Nós somos comunicados de imediato, fazemos o que for necessário, sempre respeitando as normas e principalmente a intimidade de cada um e preservando só a integridade física dele, como também dos seus familiares. Né? Então isso faz com que a gente minimize qualquer tipo de problema físico no nosso atleta e ao mesmo tempo, se ele apresentar alguma coisa, nós estaremos prontos a de imediato intervir e fazer com que haja recuperação desse atleta.